You're a world away, somewhere in the crowd, in a foreign place. Are you happy now? Qual que vai ser a sua estratégia? Vou sair metralhando quem tá me fazendo mal. Se ela voltar? Se ela voltar? Se Nádia voltar? Entendeu? Se a Nádia voltar? Se ela... Não adianta ficar botando a mesma pessoa, porque essa pessoa vai criando força, hein? Essa bichona sabe de tudo. Sei nada. Pega a metralhadora. Tra, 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 tra. As que comandam vão no tra, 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 tra. Tra, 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 tra. As que comandam vão no tra. Mal cheguei na casa. Vou botar aqui. Material escolar ruim. Gente, tá um calor imenso no Rio de Janeiro, mas imenso, imenso. E tô aqui só de camisetinha. Inclusive, tô com a camiseta Tattoo Week, vai rolar aqui no Rio de Janeiro. Mandar um abraço lá para meus tatuadores queridos lá, a Cris Pisa e o Mauro Pisa. É, eles vão estar também aqui no Rio de Janeiro fazendo. E eu acabei de voltar do Correios, aqui ó, para pegar, ó, recebidos. Quero agradecer muito a todo mundo que manda coisas para mim, para Nádia. Na minha vida, eu continuo no mesmo lugar. No meu sofá, na minha ilha. Meus olhos molham no retrato.